E aí, mano? E aí, rapaz? Tô aqui em frente ao córrego Germano, com a Marlene aqui, a moradora. E nós temos uma situação aqui gritante. Obra pronta, tudo pronto, tinha dinheiro para a obra e na hora H a obra não começou, paralisou pelo TCM. Então nós vamos estar levando agora para o Ministério Público e cobrando, senhores juízes, senhores promotores. E vamos levar para cada um dos vereadores e para o prefeito, e é lógico, para o subprefeito de São Mateus. Córrego Germano. 27 anos de paralisação. Aqui no córrego Germano, e aqui casas caem, os insetos, as bactérias e os ratos fazem a festa. Estamos encaminhando aí de novo para os 55 vereadores, para o prefeito e para o Ministério Público. Córrego Germano, aqui indignação é resgatada.